Fala galera, beleza? Queria apresentar para vocês um pouquinho da nossa base de treinamentos de sobrevivência na selva em desastres aeronáuticos, a região de Juquitiba, Floresta Atlântica. E aqui é onde nós fazemos os nossos treinamentos, no coração da floresta. Temos uma estrutura já montada nessa última selva, desse último treinamento aqui. O que a gente brinca que é a nossa mesinha de sacrifício, né? Onde nós fazemos o abate dos animais para consumo. Lógico, a didática, o consumo, o restante da nossa fogueira. E aqui nós vamos construir a nossa casa na árvore. Cola comigo. Uma estrutura que está sendo construída, nós começamos, né, a construção e ela vai ser finalizada em pouco tempo. Tudo leva tempo, demanda tempo e a distância também não é muito favorável, mas assim que nós terminarmos, vou trazer o vídeo sobre esse equipamento, sobre esse equipamento, sobre essa estrutura, sobre essa construção, sobre esse empreendimento, essa missão que nós estamos cumprindo. Pessoal, isso aqui para mim é uma segunda casa, né? Eu amo isso aqui. Vários colegas romantizam a selva. Eu romantizo. Eu sou um dos caras que romantiza. Briguem comigo. Eu amo isso aqui. Numa situação de evasão, dependendo da situação, se for uma guerra, é complicado, porque numa guerra os primeiros lugares a serem bombardeados são os grandes centros urbanos. Sim, ali você tem farmácias, você tem supermercados, e todos eles já teriam sido saqueados. Eu estou colocando uma situação muito hipotética, pois eu não romantizo a cidade. Eu acho que para você sobreviver na cidade, claro, quando você vive em comunidade é muito mais fácil você sobreviver. Mas nada impede que você tenha conhecimentos de natureza e sobrevivência na selva. Isso aqui para mim é maravilhoso, tá aqui, sentir esse cheiro, conhecer as plantas que eu posso me alimentar. Isso aqui é um grande supermercados, né? Folha de caeté ali na frente, em Baúba. Tem frutos espalhados, tem palmeiras. Já encontrei gengibre também aqui. Tem muita coisa legal e muita coisa a ser explorada. Então, lógico, tem muito conhecimento a ser adquirido. Isso aqui é uma infinidade. Acho que não existe limitação para conhecer o que tem aqui dentro, né? Então, você, por mais que você estude, você não vai saber 1/10 do que tem aqui dentro. Eu não sei nada ainda. 10 anos nessa pegada, vários cursos, mas ainda não sei nada, porque tem muita coisa para ser descoberta aqui. Lógico que também tem muitas intempéries, né? Você tem muitas coisas que não vão te beneficiar no caso de uma evasão estratégica para um momento de um período de selva. Porque não estou dizendo para ninguém virar ermitão, não é assim que funciona. Mas eu acho que você precisa ter técnicas de sobrevivência urbana para uma situação de evasão dentro da cidade. No caso não é evasão, né? É uma imersão, ou você se abrigar dentro de uma região de cidade mesmo. Lógico, eu prefiro as cidades pequenas. O caos começa nas grandes cidades e depois diminui para as cidades menores. Só que isso daqui também faz parte de uma situação de evasão. E conhecimento da selva nunca é demais. Então, gente, isso aqui para mim é uma reconexão, é um contato que eu tenho com o primitivo, com o bushcraft. Eu não sou o cara do bushcraft, eu sou o cara que conhece um pouco de bushcraft, mas eu sempre fui muito voltado para tecnologia. Eu gosto de, ao invés de uma sandália de couro, usar uma bota tática, mas eu amo sim as técnicas primitivas de sobrevivência. Aos poucos a gente vai se especializando mais, tem os grandes mestres aí que a gente acompanha,
e quero estar sempre fechado com esses caras que eu admiro demais. Humberto Costa, Juliano Toniolo, são caras que são meus... Eu tenho uma admiração incrível por esses caras e o que eu aprendi com eles. Então, galera, ó, sejam bem-vindos aqui ao meu lar. Quem tiver a oportunidade de fazer um acampamento, de conhecer um pouco mais disso daqui, não perca essa oportunidade, tá? Aproveitem, porque isso aqui faz parte da grandeza de Deus. E se você não vivencia uma aventura dessas, você não está vivenciando a sua vida na plenitude. Vem pra aventura, tamo junto, pessoal, pista quente.